Almirante, eu gostaria que o senhor é uma pessoa, uma figura pública bastante conhecida em todo o fuzileiro naval. Todo o fuzileiro naval conhece o senhor. Mas para o nosso telespectador que ainda não conhece, não sabe o trabalho que o senhor faz, o senhor poderia explicar quem é o senhor e qual cargo o senhor ocupa aqui dentro do Corpo de Fuzileiros Navais? Tá bom, eu sou Carlos Chagas de Ana Braga, sou almirante de esquadra, sou atualmente o comandante-geral do Corpo de Fuzileiros Navais. Entrei para a Marinha em 1982 por concurso para a Escola Naval, entrei direto à Escola Naval. No final do primeiro ano para o segundo, eu escolhi entrar para o Corpo de Fuzileiros Navais. Na minha época era no final do primeiro, agora é no final do segundo. Me formei e fiz a carreira seguindo. Vários estou à disposição para responder outras coisas que vocês queiram mais adiante, mas fiz todo o ciclo, todos os cursos necessários e acabei sendo promovido ao almirante de esquadra e ao comandante-geral, que é o que eu estou no momento há pouco mais de um ano. O senhor sempre quis ser fuzileiro naval ou alguma vez alguma ascensão assim diferente? Bom, vamos lá por partes. Eu confesso isso, eu sou obrigado a confessar. Quando eu entrei para a Marinha, quando eu fiz o concurso para a Escola Naval, eu sequer sabia que existia o Corpo de Fuzileiros Navais. Então, na minha época, você já está aí um tempão, né? São alguns anos. E assim que eu cheguei na Escola Naval, o encarregado da adaptação era um capitão de corveta fuzileiro naval, que era o comandante Maris, Severino Barbosa Maris Neto. E é impressionante como é que a atitude do fuzileiro naval ela vai contagiando a gente. E eu olhei, falei assim, o que é isso? Por que é diferente? Por que o uniforme é bege, os outros são cinza, essas coisas todas? E vi naquela postura e comecei a me interessar pelas coisas do Corpo de Fuzileiros Navais. Eu falei, olha, é esse o caminho que eu quero, eu adoro a Marinha. E dentro da Marinha, o meu caminho melhor vai ser o Corpo de Fuzileiros Navais. Estou feliz e realizado até hoje. É mais ou menos essa a minha história com o CFN. A vibração, a chama do fuzileiro naval já contagiou o senhor. Para você ter noção, só pelo fato do uniforme já viu a diferença da postura, já o fez o fato de realizar o Corpo de Fuzileiros Navais. Falando, né, no nosso CFN, esse ano, né, estamos comemorando 216 anos desta nobre instituição. Eu queria que o senhor falasse para as pessoas que estão assistindo o que simboliza para nós este marco, para nós fuzileiros navais, o que simboliza esta data e também para a sociedade brasileira. Tá bom, eu não vou ser muito histórico nessa história não, senão o pessoal acaba se cansando um pouco, mas a realidade é o seguinte, desde as origens do Corpo de Deus, elas vêm muito antes, elas têm mais de 400 anos. Na realidade, a gente teve o Terço da Armada da Coroa de Portugal, que começou em 1621. E acredite se quiser, o batismo de fogo deles foi aqui no Brasil, em 1625. Eles vieram aqui, expulsaram os invasores holandeses, vieram aqui anfíbios expedicionários desde cedo, expulsaram os invasores holandeses e salvaram a Bahia, recuperaram o Salvador da Bahia. Então esse foi o primeiro movimento. Depois teve a Dona Maria I, que criou a Brigada Real de Marinha no final dos anos 1700. E finalmente, em 1808, como todos nós fuzileiros sabemos, a Brigada Real de Marinha chegou ao Brasil escoltando e protegendo a família real a bordo dos navios. Ou seja, novamente já chega aqui anfíbio expedicionário cuidando do que era mais importante para a corte portuguesa, que era a família real. Então já mostra um destaque que chegou desde o início. E é interessante que os fuzileiros vieram todos de Portugal, e naquele momento acabaram os fuzileiros de Portugal, e todos ficaram aqui no Brasil, dando origem ao nosso CFN, que a gente comemora exatamente o dia da chegada da família real, dia 7 de março, a gente comemora o nosso aniversário. E a partir daí, e é talvez esses 216 anos, a gente tenha uma importância muito grande, porque a gente participou de todos os eventos da nacionalidade brasileira. Então, onde tinha alguma coisa, os fuzileiros estiveram presentes e, com isso, foram consolidando o respeito, a admiração de todo mundo. E hoje ele está consolidado na Estratégia Nacional de Defesa Brasileira como a tropa de pronto emprego de caráter anfíbio e expedicionário do Brasil. E tem uma coisa interessante nessa história, né? Ou seja, essa credibilidade criou ao longo desses anos todos, a população admira, gosta do Corpo de Fuzileiros Navais, e não é qualquer um. Ou seja, todo fuzileiro naval, desde o soldado fuzileiro naval mais moderno até o almirante de esquadra, todo mundo tem que entrar para o concurso público. Ou seja, para vestir esse uniforme, tem que ser para o concurso público. Então somos todos profissionais, o que é muito bacana, porque dá um espírito de corpo grande, dá uma maturidade muito grande para o corpo, e é a única no Brasil hoje com essa característica, o que é muito legal. Ou seja, a gente fica muito feliz ao longo desses 216 anos de história, todo mundo que passou na nossa frente, ajudou a construir esse CFN que nós temos hoje, a gente tem uma obrigação muito grande de zelar para que ele fique cada vez melhor, que o esforço é grande, ou seja, o esforço que foi feito ao longo desses anos tem muitas vitórias, muita luta, muitos desafios.
importante verdade. Destacar que, diferente dos corpos navais, é meritocracia na parte de carreira de praça. O camarada, o militar que quer subir de carreira, as outras forças têm indicação. A indicação para o curso de cabo, a indicação para o curso de sargento. Fuzileiro naval não. Ele tem que fazer a prova de carreira, o concurso público de cabo, o concurso de sargento. Então a gente compete entre a gente mesmo, nós mesmos, e dependendo da nossa pontuação, a gente é promovido ali. Meritocracia.